tudo bem com vocês? Eu sou a Eliane Prado, criadora do canal Eli Crochê Artesanato. Hoje, pessoal, vamos aprender mais um barrado em crochê para panos de prato. Eu fiz ele na cor branco, vou mostrar para vocês agora. Então, vamos para as informações. Gente, esse barrado aqui, eu fiz ele num pano tamanho 50 por 70. Ele ficou com uma medida aqui de 14,5 cm. Esse trabalho aqui, pessoal, tem um total de 25 carreiras, tá? Sendo que até aqui, ó, eu trabalho 14 carreiras. E depois aqui, ó, da 15ª em diante, são mais 11 carreiras trabalhando aqui motivos separados, porém eu não corto a linha do fio, né? A linha aqui do trabalho, aliás, tá? Então a gente trabalha esse primeiro motivo, quando chega aqui na 15ª carreira em diante, terminamos essa, a gente vem para outra aqui. Isso aí tudo do meio pro final da aula, tá tudo explicadinho como é que faz lá essa técnica aí de não cortar a linha do trabalho. Certo, pessoal? E o múltiplo desse trabalho, ele é 22 mais 1. Eu usei 22 nesse motivo, 22 caseados nesse motivo, 22 caseados nesse, mais um aqui, para poder as extremidades ficarem iguais aí, para o trabalho ficar bem bonito. Então, eu utilizei, pessoal, 3 vezes 22 caseados, 66 mais um que eu preciso, 67 caseados. Gente, eu vou deixar aqui embaixo no bloco de informações outras quantidades de caseado, vou deixar também em relação do material que eu utilizo, tá? A marca da linha, a agulha, tudo direitinho. Vou deixar tudo descrito aqui abaixo do vídeo, no bloco de informações. E você desejando, faça o seu comentário para eu saber se você gosta do conteúdo que eu trago aqui para o canal, tá? Abaixo do box aqui de informações tem a parte comentários. Entra lá e comente, faça o seu comentário. Assim o YouTube entende também se você está gostando ou não do conteúdo, certo, gente? E desde já eu agradeço demais a todos que estão visitando o canal, que estão se inscrevendo. Já chegamos aí à marca de 12 mil inscritos. Pessoal, muito obrigado mesmo de coração, tá? Assim vocês ajudam o canal a crescer, tá? O YouTube entende que vocês gostam do conteúdo e assim eu vou trazendo mais trabalhos aí para vocês. E se já gostou, né, deixa aquele like, aquele joinha, compartilhe os vídeos. Na hora da inscrição, ativa o sininho para receber notificação de vídeo quando eu postar no YouTube. E lá na rede social, no Instagram, ElianePrado03, você fica sabendo das novidades que eu trago aqui para o canal. Tá, pessoal? Então, as informações seriam isso, o barrado tá bem gostoso, bem tranquilo de fazer, eu ensino carreira, carreira, tá bom? E eu vou aqui organizar a mesa pra gente poder começar o trabalho de hoje, tá bom, pessoal? Então, peguem aí o seu material, pano, linha, agulha, tesoura e vamos lá começar o nosso barradinho. Vamos começar o nosso trabalho pelo lado direito do pano. O meu caseado é separado por duas correntinhas. Aqui vamos subir três correntes. Vamos fazer o nosso cantinho de borda com mais dois pontos alto dentro do caseado e um aqui na base. Duas correntes e ponto alto. Duas correntes e ponto alto. Então, nós vamos fazer uma carreira aqui toda de quadradinho vazio, cada quadrado separado por duas correntes. E o último caseado lá do outro lado do pano, nós também temos que colocar os quatro pontos alto. A primeira carreira, então, de quadradinhos vazio. No último caseado, eu coloquei quatro pontos alto. E a próxima carreira de número 2, subam três correntes, virem o pano. E nós vamos novamente fazer os mais três pontos alto aqui. E vamos repetir todos os quadradinhos de base. Então, são duas carreiras aí, com os cantos, né, de quatro pontos alto. E depois, a gente vai fazendo duas correntes e um ponto alto.
para a gente poder fechar o quadrado vazio. Repetir aqui a carreira igual, né, aqui a primeira fase aqui que nós fizemos, ó. Então, é só fazer assim até o final e os quatro pontos alto lá também. Então, aqui, pessoal, eu fiz a segunda carreira de quadradinho, lembrando, se eu tenho aqui um total de 67 caseados, vou ficar aqui com um total de 67 quadradinhos. Também lembrando que o primeiro quadrado é de ponto cheio e o último quadrado aqui também é de ponto cheio, tá? Então, eu tenho um total de 67 quadradinhos aqui. Agora, para a terceira carreira, já fiz o meu canto de borda, as três correntes, virei aqui o meu trabalho. Depois que eu virei aqui, já fiz mais três pontos alto aqui, pessoal, eu adiantei 9 quadrados vazio, tá bom? Que aqui no início tem muito quadradinho para fazer, então eu sempre vou vir com ele adiantado. Então, eu fiz 9 quadrados, cada um separado por duas correntes. Este quadradinho aqui, eu coloco dois pontos alto dentro dele e um na base, para ficarmos aqui com o quadrado cheio. Duas correntes. Aqui, olha, eu fecho um quadrado vazio. E aqui também eu coloco mais dois pontos alto dentro do quadrado na base. Vamos fazer agora, pessoal, duas correntes, ponto alto. Vamos precisar aqui de 19 quadrados vazio. Depois que eu terminar os 19 quadrados vazio, eu vou colocar novamente esta sequência aqui, ó, de quatro pontos alto, um quadrado vazio, quatro pontos alto. Eu vou fazer o meu, já mostro aí para vocês. Terceira carreira, então, ficamos aqui com quatro pontos alto, 9 quadrados vazio, aqui um quadrado cheio, um quadrado vazio, um quadrado cheio. Quadrado cheio são os quatro pontos alto. Aqui na divisão de um desenho para o outro, 19 quadrados vazio, aqui a repetição do desenho, 19 quadrados vazio, repetição aqui dos pontos cheio, quadrado vazio, ponto cheio, aqui 9 quadrados vazio, igual lá no início, e os quatro pontos alto aqui de borda. Para a quarta carreira, pessoal, é só repetir o que acabamos de fazer aí na terceira carreira, tá? É de repetição esta agora, a quarta carreira. Faço os quatro pontos alto, 9 quadrados vazio, quatro pontos alto, um quadrado vazio, quatro pontos alto. E repitam aqui os 19 quadradinhos. Então, pessoal, a quarta carreira foi repetição da terceira carreira. Então, assim eu fiz, olha, até o final. Aqui me ficaram 9 quadrados vazio e quatro pontos alto. Para a quinta carreira, já subi as três correntes, virei o trabalho, já fiz mais três pontos alto aqui no cantinho de borda e um quadrado vazio, cada um separado por duas correntinhas. Agora, aqui, pessoal, nós vamos fazer um total de 16 pontos alto. Então, contando com esse ponto aqui, eu já tenho um. Eu coloco aqui dentro do quadradinho dois pontos alto e um na base. Nós vamos precisar de 5 quadrados de base para totalizar 16 pontos alto. Olha, então aqui eu fiz, olha, 16 pontos alto, sempre colocando dois pontos alto dentro do quadradinho e um na base, ó. Utilizei 5 quadradinhos. Aqui, pessoal, já adiantei 3 quadrados vazio aqui, ó, cada um separado por duas correntes. Esta parte aqui nós vamos repetir tudinho e vamos fazer mais três quadrados vazio. Olha, então aqui eu repeti o meio aqui do nosso trabalho, olha. E mais três quadradinhos aqui vazio. E do lado oposto a gente também tem que repetir os 16 pontos alto. Então, olha, vão colocando sempre dois pontos alto dentro do quadrado, um aqui na base. Olha, dois dentro do quadrado, um aqui na base, até a gente ficar com 16 pontos alto. Nós vamos usar 5 quadrados de base. Então, aqui, pessoal, eu terminei a quinta carreira. Olha, aqui o início que eu expliquei para vocês. Aí fizemos aqui os 16 pontos alto. Então, aqui é um motivo que nós vamos ter aqui no trabalho.
E aqui na divisão, ó, fizemos três quadrados vazios, cada um separado por duas correntes. E aqui já começa a repetição, ó, dos 16 pontos altos, três quadrados vazios, quatro pontos alto, quadrado vazio, quatro pontos alto, aqui os três quadrados vazios, os 16 pontos alto, e aqui já é outra divisão igual aqui, ó, os três quadradinhos vazios. Então, no meu trabalho, deram três motivos, olha, e no finalzinho, depois dos 16 pontos alto, um quadrado vazio, quatro pontos alto. Pessoal, a próxima carreira aí, eu já fiz a minha vira, com um total aí de quatro pontos alto, conforme eu já expliquei para vocês no início do trabalho. Já fiz um quadrado vazio, cada um aqui separado, aliás, é o único quadrado aqui separado por duas correntes. Então, eu fiz ele aqui, eu preciso de mais um quadradinho, então, eu vou fazer duas correntes. Vou contar aqui, ó, um, dois, três, coloco um ponto alto. Agora aqui, gente, olha, nós vamos ter que completar todos os pontos de base. Vai preencher, ó, neste quadradinho, dois pontos alto e um ponto nesta base. Vamos ficar aqui também com 16 pontos alto. Esta parte aqui do meio aqui é só repetir. Vamos ficar com dois quadrados vazios, repete esta sequência e o lado oposto faz a mesma coisa, tá? Eu vou fazer o meu e já mostro aí para vocês a sequência do trabalho. Olha, então aqui ficou a sequência da carreira de número 6, quatro pontos alto, dois quadrados vazios e aqui os 16 pontos alto, acrescentando aqui no quadradinho abaixo, né, dois pontos alto dentro dele e um na base. Aí ficamos com 16 pontos alto, assim. Depois repetimos, tá, pessoal? Ó, esse meio aqui, que são dois quadrados vazio, quatro pontos alto, um quadrado vazio, quatro pontos alto, dois quadrados vazio. Aqui, como é o lado oposto, primeiro preenchemos um quadradinho aqui com dois pontos alto e completamos aqui até dar 16 pontos alto também. Então, isso aqui você vai fazer nos demais desenhos do barrado. E na divisão aqui, olha, vai dar cinco quadradinhos, só fazer duas correntes e ponto alto, ó. Pega aqui o terceiro ponto de base, já fecha um ponto alto, e assim façam cinco quadrados vazio. Olha, o último quadradinho vazio é só fazer duas correntes e contar, um, dois, três, já fecha aqui, olha, o ponto alto. E a partir daqui, ó, vocês já vão colocar aqui, ó, esse total de 16 pontos alto aqui em cima e vão seguindo a sequência igual eu acabei de explicar. Então, a carreira de número 6 já ficou pronta, conforme eu expliquei a distribuição dos pontos no bloco anterior. Aqui são cinco quadrados vazios, dividindo um desenho do outro. Então, assim, eu fui fazendo até o finalzinho, início e final são os mesmos valores, tá? De quadradinhos, igual aqui, ó. Fiquei com dois quadrados vazios, 16 pontos alto, dois quadrados vazios e quatro pontos alto. Então, fica exatamente igual o começo e o final das carreiras. Aqui, pessoal, já adiantei a carreira de número 7, fazendo as três correntes, virei o trabalho, já fiz mais três pontos alto aí. Para fazer o nosso cantinho de borda. Agora, eu vou explicar para vocês aqui. Então, aqui no início, ó, eu fiz um quadrado vazio separado por duas correntes, o segundo quadradinho, o terceiro quadrado, eu fiz duas correntes e contei aqui. Um, dois, três e fechei o ponto alto. Aqui, eu fiz 16 pontos alto. Aqui no finalzinho, ó, no quadradinho de base, eu coloquei um, dois pontos alto e o terceiro aqui no ponto de base. Então, eu fiquei com 16 pontos alto. Repeti essa sequência, né, de quadrado vazio, quatro pontos alto, quadrado vazio, quatro pontos alto. Aqui um quadrado vazio, aqui é o oposto aqui da pétala da flor. Então, primeiro aqui, né, eu fechei um ponto alto aqui do quadradinho, coloquei mais dois pontos alto dentro do quadrado. E aqui eu completei até ficar 16 pontos alto. Na divisão de um desenho para o outro, eu fico aqui com 7 pontos quadradinho, tá? 7 quadrados, ó. Duas correntes, terceiro ponto de base, fechei aqui um ponto alto. Então, eu fechei um quadrado, 2, 3, 4, 5, 6. E o sétimo quadradinho já é a repetição desta situação aqui,
tá? Depois já vão colocar os 16 pontos altos e vão repetir esta sequência. Então é só contar aqui, ó, 1, 2, 3, fecha ponto alto e continuem colocando 16 pontos altos igual aqui e sigam esta sequência. O final lá vai terminar igual o início, com 3 quadrados azuis e 4 pontos altos. Então, pessoal, assim eu terminei a carreira de número 7, conforme eu expliquei no bloco anterior para vocês. Dúvidas, só voltar lá um pouquinho na explicação. Aqui eu tenho 7 quadrados vazios que separam um desenho do outro. Então, assim eu fui fazendo por toda a extensão aqui do meu barrado. E aqui no finalzinho, depois dos 16 pontos alto, 3 quadrados vazios e 4 pontos alto. Para a próxima carreira, já subi 3 correntes, virei aqui o meu pano. Aqui eu dei uma adiantadinha, fiz o cantinho de borda, total 4 pontos alto. Aqui eu fiz 1, 2, 3, 4 quadrados vazio. O quarto quadradinho aqui, pessoal, é só fazer duas correntes e contar 1, 2, 3, fecha aqui um ponto alto. Trabalhei um total de 16 pontos alto aqui, sendo que dentro do quadradinho aqui, ó, 2 pontos alto e um na base. Então, eu fiquei com 16 pontos alto aqui. Agora, aqui é o miolinho da flor, vai dar uma invertida. Então, vocês vão fazer primeiro, ó, duas correntes. No terceiro ponto de base aqui, fecha um ponto alto. Preenche aqui dois pontos dentro do quadrado de base e um ponto aqui na base. Agora, a gente tem que fazer outro quadradinho vazio, duas correntes. Fecha aqui, ó, um ponto alto. Coloca dois pontos aqui dentro do quadrado na base. Aqui é o ao outro lado da florzinha aqui, ó, da pétala. Então, vamos preencher aqui um total de 16 pontos alto aqui. E no meio aqui, nós vamos ficar agora com 9 quadrados vazio. Então, 16 pontos alto, faz um quadrado vazio aqui no finalzinho desses pontos de base, completa todos os quadradinhos e no início deste outro motivo, a gente começa com um quadradinho igual nesta situação aqui. Então, aqui eu fiz a sequência do nosso desenho no barrado, na carreira de número 8. Aqui eu fiquei com 9 quadradinhos vazio, conforme eu expliquei no bloco anterior. E a partir daqui, pessoal, já é repetição dos 16 pontos alto, quadrado vazio, 4 pontos alto, quadrado vazio, 16 pontos alto, e aqui os 9 quadradinhos vazio. Aqui no finalzinho ficou igual lá o início, depois dos 16 pontos alto aqui que eu fiz na pétala da flor, eu fiquei com 4 quadrados vazio, 4 pontos alto. Na próxima carreira, que já fiz 3 correntes, virei o pano, já fiz meu cantinho de borda. Já adiantei também, ó, os quadradinhos, até desmanchou um aqui, vou refazer. Então, aqui no início, eu fiquei assim com o trabalho, com 4 quadrados vazio. Só que aqui, pessoal, eu preciso de mais 5 quadradinhos. Então, olha, nós vamos fazer o seguinte, ó, duas correntes, conta 1, 2, 3, põe um ponto alto. Duas correntes, conta 1, 2, 3. Um ponto alto, duas correntes, conta um, dois, três, fecha aqui um ponto alto, duas correntes, conta um, dois, três, aqui um ponto alto, e aqui mais um ponto aqui alto de quadradinho vazio, ó. Fiquei com 3, 6, 9 quadradinhos vazio. Aqui a gente volta a colocar o total de 4 pontos alto. Desta maneira, faço duas correntes. Aqui eu também tenho que colocar um total de 4 pontos alto. Olha, e do lado oposto, pessoal, nós vamos ficar com 19 quadrados vazio. Então, eu vou fazer nesta parte aqui de pontos alto com vocês, ó, um, dois, três, fecha aqui um quadrado vazio, duas correntes, conta aqui, ó, o terceiro ponto de base.
E vai fazendo, ó, um, dois, três, sempre duas correntes, tá, pessoal? Para fechar um quadrado vazio e sempre aqui, ó, no terceiro ponto de base. Fiz aqui, então, pessoal, cinco quadradinhos vazios igual do lado oposto. Agora aqui, olha, eu tenho que completar todos esses quadrados de base, depois fazer pontos quadradinhos igual aqui, ó, nessa situação, em cima desses pontos de base, até eu ficar com 19 quadradinhos vazios. Eu vou fazer o meu e vou mostrar como é que ficou a sequência aí, tá bom? Carreira de número 9, então, ficamos com 4 pontos alto. Aqui, 9 quadrados vazio. 4 pontos alto, um quadrado vazio e 4 pontos alto. Aqui foram 19 quadradinhos que eu distribuí, certo? E a partir daqui já é repetição, ó, do miolo da flor, 4 pontos alto, um quadrado vazio e 4 pontos alto. Se você ficar com dúvida na colocação aqui dos pontos, é só voltar um pouquinho aí a explicação da aula. Então, assim, pessoal, olha, eu fiz mais 19 quadradinhos vazios aqui, o miolo da florzinha. E no final aqui, 9 quadrados vazios, 4 pontos alto. Na décima carreira, já subi as três correntes, virei aqui o trabalho. Já adiantei mais 3 pontos alto aí, o cantinho de borda. E fiz também 4 quadrados vazios, cada um separado por duas correntes. Agora aqui, nós vamos ter que preencher todos esses pontos aqui de base, que são os quadradinhos, colocando 2 pontos alto aqui dentro, olha, do quadrado e um na base. Então, vocês vão fazendo os pontos alto, sempre 2 dentro do quadrado e um na base, até ficarmos aí com 16 pontos alto. Aqui eu vou fazer, ó, o 16º ponto em cima do ponto de base. Então, eu fiquei assim. Agora aqui a gente inverte, faz duas correntes para fechar um quadrado aqui, ó, vazio. E no meio a gente coloca 2 pontos alto, um na base, duas correntes. E aqui a gente faz o primeiro ponto alto. E vai colocando sempre 2 pontos alto dentro do quadrado, um na base. Vão ser 5 quadradinhos aqui de base até ficarmos com 16 pontos alto. Olha, pessoal, então ficou assim a distribuição dos pontos. Vamos fazer agora 9 quadrados vazio. Então, eu trabalho aqui duas correntes e ponto alto sobre ponto de base aqui. São 9 quadrados. Então, aqui, pessoal, depois que eu fiz os 9 quadradinhos de intervalo aqui entre um desenho e outro, eu começo novamente a colocar os 16 pontos alto, tá? É igualzinho aqui nesta florzinha aqui que a gente fez a primeira. Então, é só seguir essa sequência aqui nos demais desenhos. Aqui no intervalo são 9 quadrados vazio, aqui é o outro desenho, né? Outra flor, depois dos 16 pontos alto, 4 quadrados vazio e 4 pontos alto. Para a carreira de número 11, já subi 3 correntes, virei o trabalho, já fiz o meu cantinho de borda, que são aí o total de 4 pontos alto, repeti, olha, 3 quadrados vazio, cada um separado por duas correntes. Pessoal, neste quadradinho de base aqui, ó, eu coloquei 2 pontos alto dentro dele e completei aqui, ó, até ficar com 16 pontos alto, tá? Então, é só fazer isso aqui, ó, na carreira de número 11, o início. E agora, aqui, a gente tem que fazer um quadrado, faz duas correntes, terceiro aqui, ponto de base, coloca um ponto alto. Aqui a gente vai completar este quadradinho de base, 2 pontos alto aqui dentro dele e um na base. Aqui vamos fechar um quadrado vazio. Aqui nós vamos fazer também, olha, um total de 4 pontos alto assim, olha. Então, ficamos assim por enquanto. E agora a gente precisa fazer um quadrado, ó, duas correntes, conta 1, 2, 3. Fecha aqui um ponto alto e vai colocando ponto alto sobre ponto alto até ficarmos com 16, tá? Para ficar com 16, a gente tem que preencher um quadradinho aqui com 2 pontos alto e um ponto aqui na base.
Tá? O intervalo aqui, ó, de quadradinho, vão ficar 7 agora, tá? Para poder iniciar a outra flor. A carreira de número 11, então, ficou pronta, conforme eu expliquei no bloco anterior. Aqui é a florzinha, desse lado eu tenho 16 pontos alto. Aqui eu tenho um quadrado vazio, 4 pontos alto, um quadrado vazio, 4 pontos alto, um quadrado vazio e 16 pontos alto. Aqui na divisão eu fiquei com 7 quadrados vazio. E aqui, pessoal, olha, já é o início igual essa flor aqui, ó. Preenche aqui 2 pontos alto dentro do quadrado, na base, vai fazendo até 16 pontos alto aqui, nesta parte da carreira aqui, tá? Então, assim eu fui fazendo, olha, nos três desenhos que deram aqui no meu pano, no finalzinho, depois dos 16 pontos alto, 3 quadrados vazio, 4 pontos alto. Na carreira de número 12, eu já fiz aí as três correntes, virei aqui o trabalho. Já fiz meu cantinho de borda, né? O total de 4 pontos alto. Aqui, pessoal, fiz dois quadradinhos vazio, cada um separado por duas correntes. No próximo quadrado de base aqui, ó, eu coloquei dois pontos alto, ó. Dois pontos alto aqui dentro, um na base, fui fazendo aqui até dar 16 pontos alto. Então, assim ficou o cantinho. Agora aqui nós vamos fazer um quadrado vazio, duas correntes. Aqui, né, o terceiro ponto de base, você já fecha um ponto alto. Vamos precisar aqui, ó, 7 pontos alto. Então, coloquem dois pontos alto aqui dentro do quadrado e completem o total aqui até dar 7. Fiz aqui 7 pontos alto, faz duas correntes para fazer um quadrado aqui vazio e do lado oposto também. Olha, a gente completa estes 4 pontos aqui de base. Dentro do próximo quadrado, olha, tem que colocar dois pontos alto e um aqui na base. A gente tem que ficar com 7 pontos aqui alto, igual do outro lado, ó. Duas correntes, conta um, dois, três, fecha aqui um ponto alto. Agora aqui coloquem um total de 16 pontos alto, tá, pessoal? Inclusive, a gente tem que preencher um quadradinho aqui com dois pontos alto. E um ponto na base, então, vai fazendo até dar 16 pontos alto. Então, aqui, pessoal, eu terminei a carreira de número 12. Conforme eu expliquei para vocês no bloco anterior, a distribuição aqui dos 16 pontos alto, um quadrado vazio, 7 pontos alto, um quadrado vazio, 7 pontos alto, um quadrado vazio e aqui 16 pontos alto. Na divisão de um desenho para o outro, eu fiquei com 5 quadrados vazios, cada um separado por duas correntes. Aqui já é o meu outro desenho, igual ao início aqui, com os 16 pontos altos. E assim eu fui fazendo, olha, a distribuição dos pontos. Aí, quando chegou aqui no final, depois dos 16 pontos altos, fiquei também com 2 quadrados vazios e 4 pontos altos. Na carreira de número 12, agora, pessoal, é só fazer as três correntes, depois mais três pontos alto, um quadrado vazio, ó, igual eu estou mostrando aqui. O próximo quadrado de base, olha, eu coloquei dois pontos alto, depois eu vim fazendo ponto alto sobre ponto alto até dar 16 pontos aí no total. Tá? É a folha da nossa flor que ela vai, né, sempre aumentando o ponto de um lado aqui e diminuindo aqui do outro. Tá, ó, então vai ficar assim, ó, o comecinho da carreira de número 12. Agora aqui a gente faz um quadrado vazio, duas correntes, ó, no terceiro ponto de base. Eu fecho um ponto alto, completo aqui, ó, dois pontos alto aqui dentro do quadrado e completo todos esses pontos de base. Nós vamos ficar agora aqui com 10 pontos alto no total. Essa é a carreira de número 13 já, tá, pessoal? Acho que eu falei 12, né? Mas é a 13, corrigindo aí. Então, só completar aqui até dar 10 pontos alto. Fiz aqui, ó, os 10 pontos alto, duas correntes. Aqui eu faço novamente um quadradinho vazio. E do lado oposto, eu também tenho que repetir todos os pontos de base. Até aqui eu fiquei com 7 pontos alto. Aí eu tenho que completar dois aqui dentro do quadrado e um na base, aí eu fico com 10. Duas correntes. Conta aqui, ó, um, dois, três,
já fecho aqui, ó, um ponto alto, e a partir deste ponto, eu vou contando até dar 16 pontos alto, inclusive preencho aqui, ó, dois pontos alto no último quadrado e um na base. Vamos ficar aqui apenas com três quadradinhos aqui de separação de um desenho para o outro. Então, assim ficou o início aqui da carreira de número 13. Depois dos 16 pontos alto aqui, eu disse que ia ficar com três quadrados vazio aqui na divisão de um desenho para o outro. Então, assim eu fui fazendo a mesma coisa que eu expliquei aqui, ó, no primeiro desenho, né? A distribuição dos pontos. Depois aqui dos três quadrados vazios, você vai repetir nos demais desenhos aí do trabalho, olha. Então, assim eu fui fazendo aqui no finalzinho, depois dos 16 pontos alto, um quadrado vazio e quatro pontos alto. Na carreira de número 14, já fiz as três correntes, mais três pontos alto. Aqui, pessoal, nós vamos ter que fazer agora sequência de quadradinho vazio. Então, eu já fiz um quadradinho aqui, ó. Agora nós vamos fazer duas correntes e sempre contem o terceiro aqui ponto de base já fecha um quadrado vazio, né? Um, dois, três. Então assim nós vamos precisar aí de ficar com um total de seis quadradinhos aqui no início. Vamos fazendo eles aqui, olha, duas correntes. Só contar um, dois, três. Fecha aqui um ponto alto, duas correntes, aqui os três últimos pontos, aí você já fecha. Então, ficamos, ó, com seis quadradinhos vazio. Agora, aqui a gente tem que fazer um total de 13 pontos alto. Então, nós colocamos dois pontos alto aqui dentro do quadrado de base, e aqui a gente completa até ficarmos com 13 pontos alto. Aqui, pessoal, só faz o quadradinho vazio, né? Duas correntes, ponto alto, e do lado oposto também temos que fazer 13 pontos alto. Até aqui eu tenho 10 pontos alto, coloco mais dois aqui dentro do quadrado e um na base, aí a gente já fica com 13 pontos alto. E do lado oposto, a gente também tem que fazer os quadradinhos vazio, ó. Duas correntes, conta aqui o terceiro ponto de base, já faz aí um quadrado vazio. E mais duas correntes, conta terceiro ponto de base, mais um ponto alto, duas correntes, terceiro ponto de base, um ponto alto. Olha aqui, eu já vou direto, porque já o costume. Então, assim, olha, ficamos assim na carreira de número 14. Agora, pessoal, nós vamos fazer mais um quadradinho aqui. O próximo aqui, que é bem o meio, né, na divisão de um desenho para o outro, a gente coloca quatro pontos alto. E agora aqui é só repetir o que acabamos de fazer, tá? Contem sempre, ó, três pontos de base, põe um ponto alto, tá? Então, agora aqui nós vamos repetir, ó, esses quadradinhos aqui, nós vamos colocar tudo em cima desse ponto de base. Quando chegar aqui no meio, é só fazer essa sequência aqui, que são os 13 pontos altos de cada lado, e repetir, tá? É, dois, quatro, seis quadradinhos vazio, que vai dar mais ou menos aqui. No meio aqui, ó, coloca quatro pontos alto, depois continua a sequência. Eu vou fazer o meu, aí vocês observando a colocação dos pontos, fica melhor aí para o entendimento. Então, a carreira de número 14 ficou assim. No início, quatro pontos alto, seis quadrados vazio. Aqui eu tenho 13 pontos alto, um quadrado vazio, 13 pontos alto. Seis quadrados vazio, aqui na minha divisão eu fiz quatro pontos alto. E aqui já começa o outro motivo com seis quadrados vazio, 13 pontos alto, um quadrado vazio, 13 pontos alto. Então, assim, olha, eu fui fazendo aqui seis quadrados vazio, a divisão quatro pontos alto. Chegando aqui no final também, ó, depois dos 13 pontos alto, seis quadrados vazio e quatro pontos alto. Pessoal, a partir da próxima carreira, que será de número 15, nós já vamos começar a trabalhar aqui, ó,
motivos separados, tá bom? Porém, este trabalho aqui a gente não vai precisar cortar a linha, nós vamos conseguir trabalhar com a linha inteira, né? Neste motivo, depois a gente passa para o próximo. Então, nós vamos começar a fazer este barradinho agora, tá bom? Este motivo aqui, aliás, do barrado. Então, vamos, pessoal, começar a trabalhar um desenho aqui de cada motivo do nosso barrado de hoje. Então, aqui vamos para a carreira de número 15, vamos fazer três correntes, vira o trabalho. E aqui vamos fazer mais quatro pontos altos. A gente vem aqui, ó, para o último ponto de base. Coloca um ponto alto aqui, dois dentro do quadrado. E um ponto aqui na base. Vamos fazer um total de cinco quadrados vazios, duas correntes e ponto alto. Fiz aqui, então, os cinco quadradinhos vazios. Agora, vou fazer aqui um total de 10 pontos alto. Então, é só colocar um ponto para cada ponto de base. Já fiz os 10 pontos alto, vou fazer duas correntes aqui no terceiro ponto de base, vou colocar um ponto alto, dois pontos alto dentro do quadrado e um na base. E do lado oposto, vamos fazer no terceiro ponto de base aqui um quadrado vazio, sempre duas correntes de separação, tá ficando assim, ó. E vamos colocar aí um total de 10 pontos alto. Então, aqui eu já vou para o segundo ponto. Então, pessoal, aqui eu fiz o total de 10 pontos alto e aproveitei aqui, já adiantei cinco quadrados vazio. Agora, o próximo quadradinho aqui, eu preencho ele com dois pontos alto dentro do quadrado e um na base, olha. Então, este lado aqui, a gente tem que voltar, então, temos que caminhar com quatro pontos baixíssimo. Então, faça uma correntinha, vira aqui o trabalho e vamos fazer os pontos baixíssimos. É só você introduzir a agulha aqui, ó, no primeiro ponto de base. Busca a linha lá atrás, ó, e passa por dentro da argolinha. Vai fazer isso quatro vezes. Assim, ó. Chegou no último aqui, é só subir três correntes e fazer aqui mais dois pontos alto dentro do quadradinho e um na base, olha. Então, nós vamos começar agora a carreira de número 16. Vamos fazer aqui os quadradinhos vazio, duas correntes e ponto alto. Depois que eu fiz aqui, ó, os quatro quadradinhos vazio, eu repeti aqui, ó, um total de sete pontos alto, tá? Só colocar ponto alto sobre ponto alto. Vamos fazer duas correntes aqui, eu vou fechar um quadrado vazio desta maneira. E aqui eu vou colocar dois pontos alto, completar todos esses pontos de base. E no quadradinho do lado oposto também, eu tenho que colocar dois pontos alto aqui dentro e um aqui na base. Duas correntes, vou contar um, dois, três, vou fazer um quadrado e completar o restante dos pontos, que são sete. Então, aqui, pessoal, depois que eu fiz aqui os sete pontos alto, eu fiz quatro quadrados vazio, e este quadradinho aqui eu vou fazer dois pontos alto aqui dentro e um aqui na base. Agora aqui, como eu tenho que voltar pro lado direito do pano, nós estamos aqui, ó, no lado avesso, a gente faz aquele ponto alongado, ó, introduz aqui, ó, no pontinho, o último pontinho de base, ó, tira uma, tira duas e tira três. Para voltar as três correntes. Agora, nós vamos para a carreira de número 17. Sempre carreira com número ímpar, que é, no caso aqui é 17, a gente vai ficar aqui no lado direito do pano, perdão. E do lado avesso são números pares, tá bom? Depois das três correntinhas, ó, eu venho no último ponto aqui de base, faço um ponto alto, mais dois aqui dentro do quadrado.
um na base. E aqui nós vamos colocar três quadrados vazios, duas correntes e ponto alto. Olha, então eu já fiz aqui ó, os três quadradinhos vazio e já fiz um total aqui de quatro pontos altos, tá? O que der para adiantar assim, eu vou fazendo e explicando para vocês. Agora aqui eu faço apenas um quadrado vazio, que são duas correntes e ponto alto. Vamos completar aqui, ó, dois pontos alto. Vamos fazer ponto alto sobre ponto alto, preencher este outro quadradinho com dois pontos alto dentro na base. Vamos ficar aqui com 16 pontos alto. Fiquei aqui, olha, com os 16 pontos alto. Vamos fazer agora duas correntes, conta aqui, ó, o terceiro ponto de base. Já fecha aqui um quadrado vazio e completa aqui com o restante dos pontos. Ficando aqui com quatro pontos alto assim, ó. E vamos repetir aqui, pessoal, três quadrados vazio e aqui preenche com dois pontos alto para ficar com quatro aqui no total. Então, duas correntes ponto alto para fazermos os quadradinhos. Para a carreira agora de número 18, a gente tem que voltar com uma corrente e fazer aqueles quatro pontos baixíssimo. Então, vamos lá, ó. É só introduzir a agulha no mesmo ponto aqui, ó. O primeiro traz a linha aqui para frente, passa por dentro da argolinha. Olha, pessoal, depois dos quatro pontos baixíssimos, subi as três correntes. Aí, eu já fiz também mais dois pontos alto aqui dentro, que é o cantinho de borda, né? E um ponto alto aqui na base. Já adiantei dois quadrados vazio, que são duas correntes de separação. Aqui, a gente vai precisar de mais alguns quadradinhos. Então, aqui eu já tenho três quadrados, aqui é o quarto. E aqui é o quinto, só contar aqui, ó, o terceiro ponto de base. E agora aqui nós vamos ter que colocar 10 pontos alto, que eu já tenho dois. Olha, gente, então depois que eu fiz aqui os 10 pontos alto aqui, eu já adiantei aí um total de cinco quadradinhos vazios, igual do lado oposto aqui, ó. Eu fiz os cinco quadradinhos, cada um separado por duas correntes, e já coloquei quatro pontos alto aqui no último quadradinho de base. Aqui eu estou do lado avesso do pano. Na carreira de número 18, então aqui eu tenho que fazer aquele ponto alto alongado, ó. Introduzo a agulha aqui no último ponto de base. Vou ficar com três laçadinhas aqui, ó, na agulha. Eu vou tirar uma, vou tirar duas e vou tirar três. Aí, para voltar, façam as três correntes, vira aqui o trabalho. No último ponto de base, é só fazer o cantinho de borda aí, que são o total de quatro pontos alto, assim, do jeito que eu estou fazendo. E façam aqui duas correntes e um ponto alto para fechar um quadradinho vazio, ó. Então, o canto aqui, né, pelo lado direito do pano, ele já vai sendo fechado. Aqui nós já estamos na carreira de número 19. Vamos precisar de cinco quadradinhos vazio. Aqui o meu quinto quadradinho, eu vou colocar um ponto alto no terceiro ponto de base. Vou preencher mais três pontos aqui de base. E do lado oposto não fica diferente, também temos que fazer os quadradinhos vazio, que são cinco desse lado, vai ficar cinco deste lado também. E os quatro pontos alto aí que a gente tem que fazer no final. Olha, então assim está ficando a carreira de número 19. Para a carreira de número 20 agora, nós temos que voltar, né, com os pontos baixíssimos. Então é só fazer a correntinha, vir aqui o trabalho. No primeiro aqui ponto de base, ó, busca a linha lá atrás e passa aqui dentro da linha que fica na espera na agulha, argolinha, né? Aqui eu já estou no terceiro ponto, aqui o quarto ponto baixíssimo. Aqui agora, pessoal, é só fazer o cantinho de borda, que são os quatro pontos alto. E agora aqui vai ser tudo de quadradinho, tá? Só este último aqui que nós vamos preencher com quatro pontos alto. Façam duas correntes e ponto alto.
Olha, quando chega aqui em cima desses pontos de base, é só fazer duas correntes, o terceiro ponto aqui, coloca um ponto alto. Olha, pessoal, chegamos aqui no cantinho, ó, onde a gente tem que fazer aquele ponto alto alongado. Só introduzir aqui, ó, a agulha no último ponto. Fiquei com três laçadas, ó, tiro uma, tiro duas, tiro três. Deixa eu só arrumar aqui direitinho, ficou largo. Ó, tira uma, tira duas e tira três. Para voltar as três correntes. Vira o trabalho e aqui é só repetir o cantinho de borda, que vai dar um quadradinho cheio aqui. Repete 2, 4, 6, 7 quadrados vazio e aqui faz 4 pontos altos, certo? Terminei aqui então, fiquei com 7 quadradinhos vazio e 4 pontos altos. Para voltar, ó, uma corrente. Vira aqui o trabalho e façam os pontos baixíssimo. No primeiro ponto aqui, ó, passa a agulha por dentro, ó, já foi um ponto baixíssimo. Aqui o segundo, o terceiro e o quarto ponto baixíssimo. Aí façam o cantinho de borda, que são um total aí de quatro pontos alto, assim do jeito que eu estou fazendo. Agora aqui, olha, é só fazer os quadradinhos vazio, que vai dar um, dois, três, quatro, cinco, e o último aqui preenche com quatro pontos alto. Então, aqui, pessoal, eu já fiz, ó, os cinco quadrados vazios, quatro pontos alto. Aqui, ó, ao lado que tem as alcinhas, eu tenho que fazer um ponto alto alongado, ó, no último ponto de base. Eu tiro uma vez, tiro duas e tiro três. Subo três correntes, viro aqui novamente o trabalho. E aqui é só seguir fazendo, né, os quatro pontos alto, que são os pontos de borda. Deixa eu só abrir aqui, ó. Então, aqui nós vamos ficar com quatro pontos alto. Vamos fazer apenas três quadrados vazio, cada um separado por duas correntes. E aqui os quatro pontos alto. Olha, pessoal, então aqui eu fiz os quatro pontos alto, três quadrados e quatro pontos alto. Aí eu já fiz aqui uma corrente, virei o trabalho, já fiz os quatro pontos baixíssimo e já fiz também o cantinho de borda aí, que são os quatro pontos alto. Agora aqui é só fazer duas correntes. Um quadradinho apenas, e aqui nós vamos colocar dois pontos alto dentro do quadrado e um na base. Aqui eu tenho que fazer o ponto alto alongado, olha. Tira uma vez, tira duas e tira três. Aí, para voltar, eu tenho que fazer as três correntes, vira o trabalho. Aqui já é a última carreira aqui da ponta do nosso barrado. E é só fazer agora aqui quatro pontos alto no total, ó. Aqui já tem um em cima do ponto de base, dois dentro do quadrado e um aqui no outro ponto de base. Agora, eu vou só abrir aqui para vocês visualizarem. Então, pessoal, agora nós vamos descer aqui este lado, tá? Com as três correntes e ponto baixo, olha, o bico ficou assim. Esse lado aqui, ó, já ficou acabado. Agora aqui é só descer, ó. Faz as três correntes, não precisa ser muito apertado, olha. E já prende aqui no próximo ponto de base, ó. Então é só fazer, ó, três correntes, ponto baixo, ó, no último ponto aqui de base. Três correntes e já fecha aqui. Três correntes. Já fecha aqui um ponto baixo, três correntes e vai descendo aqui, pessoal. Olha, então a ponta do nosso barrado ficou assim. Aqui a gente terminou já e vamos passar para o segundo motivo. Então agora eu vou só iniciar aqui com vocês para não ficar dúvida e daí vocês vão continuar a fazer o trabalho. Olhando através deste primeiro aqui que eu expliquei. Então, aqui, olha, na divisão, façam apenas uma corrente,
E aqui você já pode começar a colocar, ó, os quatro pontos altos aí, sempre dois dentro do quadrado na base. Então, gente, esta carreira aqui, ó, que nós vamos começar agora, é esta carreira aqui, ó. Então, a gente tem que fazer um, dois, três, quatro, cinco quadradinhos vazios. Aqui nós temos que fazer três, seis, nove, 10 pontos altos, um quadrado vazio, quatro pontos altos, um quadrado vazio, e aqui 10 pontos altos, e repetir os cinco quadradinhos vazios. Então, é isso que nós vamos fazer aqui, é só ir acompanhando por esta carreira aqui, a próxima que nós vamos trabalhar aqui. Então, aqui estamos iniciando o segundo desenho do barrado. Então, fizemos aqui, ó, os quatro pontos altos, cinco quadrados vazio. Aqui eu tenho 10 pontos altos, um quadrado vazio, quatro pontos altos, um quadrado vazio e 10 pontos altos. Aqui, pessoal, nós voltamos de novo para a 15ª carreira. E aqui no final, cinco quadrados vazio e aqui quatro pontos altos. Para voltar, a gente tem que fazer uma corrente, vira aqui o trabalho, eu já dei uma adiantadinha nesta parte. E aqui a gente faz quatro pontos baixíssimo, tá? É o que eu já fiz aqui, ó, os quatro pontos baixíssimo. Se você acompanhar essa ponta do barrado que nós já terminamos, agora aqui nós vamos ficar com quatro pontos alto, quatro quadrados vazio. E aqui a gente tem, ó, três, seis, sete pontos alto, um quadrado vazio. E aqui no meio a gente tem 10 pontos alto aqui. Então, é só seguir esta sequência aqui do trabalho para poder a gente voltar para eu mostrar mais uma vez como é que a gente volta. Terminei aqui, pessoal, no caso aqui, como a gente tá no segundo motivo, a carreira 16, tá? Que a gente volta contando tudo de novo. Então, aqui eu estou pelo lado avesso do pano e eu preciso virar para o lado direito. Então, é só você se atentar aqui no canto, olha. Nesse momento aqui, a gente tem que fazer o ponto alto alongado, ó. Introduz a agulha aqui no último ponto de base, ó. Eu tirei já uma laçada, a segunda e a terceira. E para voltar, faz três correntes, vira aqui o trabalho, ó. Agora, nós estamos do lado direito do pano, aqui vai ser a 17ª carreira, tá? Então, a 17ª carreira aqui, ó. Se vocês observarem, ela vai ser esta aqui, ó, quatro pontos alto, três quadrados vazio, aqui quatro pontos alto, um quadrado vazio e aqui vão ser os 16 pontos alto, tá? Pessoal, é só vocês olharem aqui na explicação deste primeiro desenho do barrado que nós fizemos juntos. Aqui a gente está iniciando, né? Eu estou mostrando para vocês como que começa, certo? Então, olha, quando vocês estiverem do lado direito do pano, igual a gente acabou de virar aqui, você faz a carreira completa. Quando chega aqui no final, você sabe aqui, ó, que tem que fazer a corrente e os quatro pontos baixíssimo para voltar. Quando você tiver lá do lado avesso do pano, eu vou só dar uma viradinha aqui para demonstrar novamente, ó. Tô aqui do lado avesso do pano. Aqui, olha, vamos supor que a gente já fez mais uma carreira. Aí, quando chega neste momento aqui, que eu estou do lado avesso do pano, aí, este canto aqui, eu tenho que fazer o ponto alto alongado, ó. Você vem no último ponto aqui de base, ó, tira uma, duas, três, que é o ponto alongado. Faz três correntes, vira o trabalho e vai subir aqui os quatro pontos alto e seguir a carreira aí que você estiver trabalhando, tá, pessoal? Porque esse lado aqui, quando vira para o lado direito, né, do pano, ele já fica acabado igual este lado aqui, ó. E depois você tem que descer um lado para poder encontrar aqui, ó, o outro motivo para ser terminado. Pessoal, espero que vocês tenham entendido. Qualquer dúvida, vai olhando aqui nessas carreiras que nós já trabalhamos e vão fazendo esta aqui na sequência. Eu vou terminar o meu e eu volto ali quando eu estiver quase finalizando o último desenho aqui do nosso trabalho. Voltei, pessoal, aí para a gente poder finalizar o trabalho. Então, este primeiro desenho do motivo eu fiz junto com vocês. O segundo eu iniciei com vocês para
vocês visualizarem aí para dar continuidade no na finalização da ponta aí do barrado. Aqui é o terceiro motivo. Eu já fiz ele até aqui, o último pontinho, que são os quatro pontos alto. Aqui eu só fui descendo com as três correntes ponto baixo por toda a extensão aqui do trabalho. E aqui, pessoal, continua com as três correntes, o ponto baixo, as três correntes. Procurem não apertar muitas correntinhas. Se ficar muito justo, coloquem quatro, tá? Isso depende muito da tensão do ponto de cada artesão. E aqui no finalzinho, olha, no último ponto de base, eu faço aqui, ó, um ponto baixíssimo, uma corrente. Aqui a gente já corta a linha. E esse fiozinho aqui a gente passa por detrás aqui dos pontos, né, no avesso do trabalho. E assim ficou pronto, pessoal, o nosso trabalhinho de hoje. É uma flor. Eu gostei muito de fazer esse barrado. Espero também que você tenha gostado aí do projetinho que eu trouxe hoje para o canal. E se você gostou, já deixa aquele like, aquele joinha, compartilhe os vídeos na hora da inscrição, ativa o sininho para receber notificação de vídeo quando eu postar no YouTube. E lá nas redes sociais, no Instagram, Eliane Prado 03, você fica sabendo das novidades que eu vou trazer aqui para o canal. Pessoal, um grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima videoaula.